estamos aqui mais em homenagem à cidade de Guimarães do que propriamente em serviço das Nicolinas. Queremos agradecer a todos vós, aos que vieram animar-vos com a vossa presença, precisamente o facto de estarem aqui connosco para comemorarmos em conjunto o centenário da festa nicolina. Na primeira parte deste espetáculo, e não constituindo parte dele, vamos fazer a entrega dos prémios aos jovens que mais se distinguiram no estudo, o que é a panagem dos verdadeiros nicolinos, e depois a homenagem a um velho nicolino. Isto já é tradicional, já é corrente, já estáis habituados. Na segunda parte teremos então propriamente o espetáculo e sobre esse não vou dizer nada. Eu confio na vossa bondade, na vossa serenidade, na vossa presença de espírito para que todos nós não sejamos corridos à batata. Mas eu espero que, como de costume, viremos a agradar. Certamente vamos agradar. E agora, precisamente para começarmos seriamente esta festa, vou fazer a invocação do centenário, a invocação da festa, o que é o mesmo que dizer-se, a invocação da festa nicolina, daqueles que há 100 anos tiveram a ideia de relançar a festa nicolina, que por um curto período tinha sido interrompida. A festa ressurge com a fundação do Liceu em Guimarães, em 1895. Este apontamento da nossa história, porque a nossa festa já tem história, é bom que também passe a fazer parte da vossa memória e das vossas recordações. Por isso, eu vou fazer a invocação de um centenário, começando por vos dizer que se perde a história das Nicolinas nas entranhas do tempo. Estudantes de Guimarães construíram em 1691 uma capela na Colegiada com os dinheiros angariados em danças e entremeses promovidos pela Irmandade de São Nicolau. Imaginem o recuo do tempo necessário à formação desse coletivo e ao enraizamento local de uma tradição necessariamente sujeita a paragens e mudanças, tantas vezes provocadas pelos poderes constituídos. Em 1895, precisamente há um século, os estudantes de Guimarães restauram os festejos movidos pelo entusiasmo do lendário nicolino Jerónimo Sampaio. Desde então, sempre se realizaram, com seus altos e baixos, em forma aproximada da atual, as festas nicolinas. Tradição nossa, com o amigo entre a academia e o povo vimaranense, por nós será legada às gerações vindouras, eterna, se Deus quer. A festa nicolina. 100 anos vão passados, meus senhores, de por Sampaio a festa revivida. De mão em mão, baquetas e tambores marcaram da cidade a própria vida. Da festa se renova a tradição que o povo deseja e faz amada, entrando alegremente na função que pertence de jus à estudantada. Na remembrança, a festa se ilumina, daqueles que a trouxeram até nós, no renovo de cada geração. E é tão linda a festa nicolina, que o povo a carinha e lhe dá voz, trazendo Guimarães no coração. Da entrega dos prémios aos melhores alunos da Escola Secundária Marcestanamento. Em primeiro lugar, vou chamar ao palco a menina Susana Lopes de Araújo Soares, melhor aluna de matemática, e vai ser entregue com a sua maior desgraça. Thank you.
primeiro, Sr. Engenheiro Helena Rocha, para entregar o segundo prémio desta noite à melhor aluna de ciências, prémio atribuído pelo Valeriano Abreu, que é exatamente a mesma pessoa do anterior, Susana Lopes de Araújo Soares. Casa Benjamin.
Oi! Sr. Presidente, boa noite. Então vamos chegar aqui para a beira de um Nicolino, Nicolino Mora, simultaneamente há 50 anos, comemorou o cinquentenário das danças, lá embaixo no Teatro Jordão, Teatro Jordão. Mas não é só ele que cá está, que participou nesse espetáculo. Nós temos ainda um atleta que ainda joga todos os dias connosco, que também esteve presente. Mandaimo! Ele aí vem. O nosso Nicolau. Há 50 anos que é um teatro melhor. Pois está aqui. Há mais velhos Nicolinos, vivos, felizmente, que estiveram no Teatro Jordão há 50 anos, no seu lugar. Disfarçado da alheira,
central de castanha, batatas de frigideira, hambúrguer ou lasanha. Olha, olha, mal parei. Que merda é que tu pões na mesa? Tudo, tudo, tudo menos um cozidinho à antiga portuguesa. Nem aquele velho cabritinho, nem um galo de cabidela, nem arroz daquele malandrinho saem dessa panela. Estás a ver? Até o cabo de Portugal o meu povo passa fome. Ai, ai. Ah, meu senhor, não será tal, não é? É tanta merda que ele come. Merda? É merda, é, é. É merda. E saiba o teu friado ouvido, que enquanto cá vai servido, é este povo sofrido, traz um IVA incluído. Um IVA? IVA. Sim, sim. Nunca comi isso! Será que será bom? Será que gostarei? Sim, sim. Ah, ainda que não gostar! Bem, terás que o irmã, não é, meu amor? Sabes que isto... Do que é bom, não cheiras nada. E vais saber como é a comida requentada que nos vem lá da CE! Da CE! Sim, da CE! CE! É o teu reino sem fronteira! Anual de poranguiço e estrelinhas na bandeira! Que dizes tão beltruão disso? Ou será que eu ouvi mal? É sem fronteira a nação. É. Não sou eu em Portugal. Não disseste que sim e que não, meu rei. Enquanto andavas lá por fora na tropa. Outro lado, diz-lhe tu aí. Diz-lhe. Eles entraram na Europa. E a dita de Rodon passou por cá a mandar. Estás a ouvir? Estás? Pois é. Mas quem manda aqui sou eu! Bem, terão de se calar! Eu sei, meu rei, eu sei que não gostas. Foste apanhado de costas. Foi tudo escabulhado. A troco de uma mamada. Teu reino muito tafulo anda feito com a vizinha na bandeira em fundo azul não passa de uma estrelinha. Renego de ti, vilão. Belzebu, alma danada. Não presta, coitadinha. Vens dizer-me que a nação é uma estrela dourada? Não foi por ti perguntado ao rei da maior glória. És mais um desempregado. Mais um herói sem história. Agora, faço o que eu faço. Não podes fazer mais nada. Mas olha, vai ao terreiro do passo que ele paga a tabuzada. Com o cartão de reformado, não te metendo em crelas, podes ver assegurado o teu futuro em Bruxelas. É verdade, é verdade. E o povo vai conformado? Não arrisca um referendo? Quer dizer, esse finge de enjoado, não é? É. Mas sempre lá vai comendo, coitadinhos. Coitadinhos.
vai, vai comendo, vai usando, vai comprando, e vai também vendendo, vai pedindo, vai pagando, vai mendigando e sofrendo mais. Está bem, está bem. Eu sempre fui assim, qual rebanho desmalhado. Mas heróico foi por mim, quando por mim governado. Agora tem que chegar ao fim. Anda por aí perdido, a correr no fermezém. Atrás qualquer partido. Partida aquela que é, bem partida e retalhada. Se o povo se põe em pé e dá força à minha espada... Afonso, isso já vai estar distante, meu querido. Já, tu já não tens povo assim. O que mal é o pedido? Calai-vos, almas penadas! O meu povo apenas dormita, acalada a tal mamama e desver o fim da fita. Das glórias do passado ele se finge esquecido, mas com vigor redobrado, bem comido e bem bebido, à luta virá de novo. E lutará tal e qual como sempre lutou o meu povo. O povo de Portugal. Eles e bem. Eles e bem para a vida.
ver se consigo lembrar o nosso comandante, que vocês talvez me conhecessem lá muito bem, porque ele estava no buraco no Teatro Jordão. Ano passado esteve aqui, acompanhou-nos e pouco depois foi para a beira de São Nicolau. Eu queria que nos acompanhassem num momento de o lembrarmos, peço-vos alguns momentos de silêncio connosco. Thank you.
Sabeis que já se trocam por dinheiro aí as terras de Portugal. Agora anda toda a gente a querer mamar nas tetas a cheia. Virou tudo no avesso!
fazermos estas danças. Não gostei da confusão. Com músicas alentejanas, façamos o canto-chão. E bem, Oh.
cá pela nossa cidade, estátuas são mais de 1000. E só falta, na verdade, a do nosso mestre Gil. E de tanto ser pedido, não a fará Magalhães, por não ser falecido, natural de Guimarães. Animado em Monteiro, um homem de saber fundo, e um filho muito lampeiro, não ser o Gil deste mundo. Com grande discernimento, é da vontade da paixão. Sua opinião valeu. Só se falar de momento, se provar que cá nasceu, deve ser melhor que estão. Eu acho. Não se saberá depois se é Ourives ou escritor. Uns afirmam que são dois e cada qual maior. Oh, imagina se assim for de Magalhães o Estumeu. Onde é que ele tem praças para pôr? Aquele tipo, o tal Gil, corre dois monumentos. O povo faz aqui nada, é verdade. Mas não pode provar, é verdade. Assim, o pobre coitado, a estátua perde o lugar. Mas já foi inaugurada duas vezes. O povo já foi. Por assim, não, meu. O livrinho do Michelin. Lá diz que o Gil nasceu. Cá no berço da nação, é verdade. É uma. Oh. E não sendo ele de cá, terá ao menos nascido. Nasceu, sim, senhor. Será ele ou não será? Orgulho do nosso sentido. Não diz parte que subindo, chapado, nem Magalhães duvidará. Não é só eles níveis que o Gil nos quer roubar. Até Lisboa deseja. É verdade. O que é lá para Barcelos? E Almeida, e Évora, e... Há no mundo tanta inveja. É de todos os lados. E tanto saber e farelo. Eu garanto a Magalhães que o Gil nasceu por cá. Muito bem. E de certo Guimarães monumento lhe fará. Com dois. Ah, sabes, eu grito que a tradição confirma que o Gil é nosso. É verdade. Quem é melhor do que não? Grita mais alto no palco. Nem vale a pena. Mas pode ser que duvides. Pois te convém duvidar. Pedem-te amor e estides que venha certificar. De Gil a reta nação. De certo não sabe nada. Que mostre lá a tal certidão. Que diz ter muito guardado. Acaba o envio. Não lancem a confusão. O Gil deixou cá. Faz o povo a bonação. O povo deixa-me nos oh, nossa Maria Pára! O oh, nosso alto da alma! O monumento já tarda! O nosso Gil, ninguém o palma! Está bem?
por mim vos mando o recado. Quem não sabe de quem herda, nem sequer o que é herdado, melhor para ir à merda. O Gil é mal criado? Muito. Oh, meu santo Nicolau, será excomungado? Até o mar. A mandar nesta urbe, tive-me gente de fora. Ajudem-me a esquecer. Comece canções agora. Vamos a isso. Ah, agora. Ah. Thank you.
Agachai-vos bem no chão e ponhai tranquilamente. Soltai uns breves gemidos à guisa de chamamento. E afinal vos senti que as bordas estão a arder. Tomai, porém, o cuidado de a forma manter erguida, que para ser bem libertado o material da saída. Deixai que saia fluida a massa que julgais morta, mas vai ser absorvida no verde da vossa horta. Se a dureza for de monta, convém mais forte gemer, pois no horário é que conta, é a vontade de a fazer. E geralmente a acompanhar a dita, apito sonoro e mano. Ai, que vergonha, maldita! Não fui eu, foste tu! Se na quantidade apurada lhe falta um mosquedo, muito mal vai a cagar, que até à mosca faz medo. Com uma couve molinha, num gesto claro e certeiro, limpai até ao fundo da espinha o olho que fica ao meio. E a norma tereis cumprida. Está conforme a natureza. E é por todas reconhecida. Como cocó à bordaleza. Que cheirinho! Que característico odor! É obra que do cozinho, mas parece o pato sem dor. Saiu a obra perfeita, não vem tal certificar. Nem toda a gente se ajeita. Bem poucos sabem obrar. Concluído o monumento, fica entregue à natureza, à terra, à água e ao vento. Que cagada, que beleza! Mas se for para exportar, em troca do que vem dela, convém na dita colar um euro certificado. E ponho o bom final em tempo de cheiro rico. Na horta é mais natural e vá à Europa ao Benico. Sempre a pagar, a pagar.
Andas de lado de costas, não é verdade? É de costas. Diz outra vez isso tudo. Estão já todos estafados. Para todos, pais estão leite. Querem já ser reformados ao ano inteiro. Sabidos. E veremos implantada neste nosso Portugal uns com tudo, outros sem nada. A justiça social.
ficaremos bem dispostos. Ao menos isso. Pois se não fossem 3.000 patadas, com isenção de impostos. Que bando de comilões! E escondiam a massa! É preciso novas eleições para acabar com esta raça! Sim! Sim! É para ti! É para respeitar.
Pescador lá
vamos cantar o canto aqui toda a gente. De tudo quanto mudar, nada ficará diferente. Não se canhem de cantar este bonito estribilho. Cantem todos sem parar, canto pai e canto filho. Nós tomamos a manobra, a manobra do tabu. Já temos calos de sobra e até o temos nu. Já temos calos de sobra e até o temos nu. Vai agora começar o tabu do presidente. Porque querem disfarçar o que sabe toda a gente. Os impostos vão baixar, vão ficar agachadinhos. Os pobres não vão pagar, pagaram os pobrezinhos. Nós tomamos a manobra do tabu. Já temos calos de sobra e até o temos nu. Já temos calos de sobra e até o temos nu. Gostamos da bobeirinha. Somos povo de jogar. Cá temos a raspadinha, lotaria popular. Vão subir os vencimentos. Os preços irão baixar. Vão limpar os monumentos. E que mais irão limpar? Nós tomamos a manobra. É a manobra do tabu. Já temos calos de sobra. Aí é o tempo do cu. Já temos calos de sobra. Combater a droga, aumentar a segurança e como um novo católico que é melhor assinar. Vão reformar o ensino, combater a inflação, dar ao jovem um destino, conter a poluição. Nós tocamos a manobra do tabu. Já temos calos de sobra, aí é o que eu jogo. Já temos calo de sobra, levamos o cu. Tudo era perfeitinho, melhor não podia ser. Mas agora com jeitinho, muito melhor não fazer. E daqui a 4 anos, os senhores da oposição irão contar os engates nos estados da nação. Nós tomamos a manobra do tabu. Já temos calo de sobra, até o temos no cu. Já temos calo de sobra, até o temos no cu. Já viram pedir o voto? Vida longas isso aqui. Promessas em saco roto, a mercer o mangueiro. Nós topamos a manobra do tabu. Já temos calo de sobra, até o temos no cu. Nós temos a manobra do tabu. Já temos calos de sobra, ainda não temos no cu. Já temos calos de sobra, ainda não temos no cu. Já temos a manobra, até não temos no cu. A manobra do tabu, já temos calos de sobra, já temos calos de sobra. Seus cabeças de grulha e estar em eleição, mil dias de mil anos. Estas são minhas sentenças do Visgoia dos Infernos. Atentai, pois na maldição.
sou tremo, Afonso. Estou tremo. Completamente tremo, Afonso. Leva-me contigo, por favor. Junta-me a ti. Não consigo. Puxa-me para ti, por favor. Está-me aqui um bocado nervoso, não é verdade? Vai-te embora, vai. Já estão a chegar ao fim. Já chegamos ao fim.